metros, partiu para a bola. O árbitro apita, lá está Vânio no primeiro poste, que a bola está, está! Que grande golo, camisola 11, Vânio! Ao estilo dos grandes do mundo! Bola parada! Oh, é, exemplo de touro, mas é verdade que este aqui é um lance que fica para a história, um lance que fica para a memória deste público presente aqui do R20 e também para todos aqueles que acompanham a transmissão da TV Belas. Camisola 11, touro a desfazer a igualdade, 27 minutos, Vânio, camisola 11 do Luanda City, a desfazer a igualdade num lance de bola parada, colocando muito bem no primeiro pau. Por isso, está feito a mexida no placar. Elite Real 1, Luanda City 2, marcou Vânio.